Boa noite, Milena. Thank you.
E a gente ficou com o Você tá cortando o caminho aqui. E daí era tarde da noite. E a gente, nossa, isso não tá certo. E tá lá. Tá cedo ainda. Ele chegou assim, ele também acontece. Ele chegou assim, eu sou bem do Santo Alisson. Olha, eu não quero mais ficar aqui, não, vou embora que eu perdi o ônibus. Na tarde da noite dá medo mesmo, mas cedo não dá não. Ele tava no meu pai, ele saiu, mas não sou tão crente, não sei o que você não deu onde essa primeira ainda. Deixa eu finalizar logo aqui e a linha poderia dar pra vocês. Vou ver aqui quanto é que foi. 9,72. É na maquininha, né? É. Tem. É o e-mail. Eu também tenho e-mail. Eu também tenho. Nada. Que zoada é essa? Agora vai sair, mano. Vai ser festa, mano. S-A-L-M-E-R. Anúncios. Eu vou mudar. @gmail.com. Isso que eu falei. Então era a gatinha e ela mudou. Eu vou botar um mais simples. Tá faltando alguma letra aí. Diga-me. S-A-L. Isso. M-E-R. Anúncios. Isso. @gmail.com. Isso. Não tem. Não sei não. Veja aí se tá faltando algum N em um anúncio. O pessoal sempre erra. Anúncio. Tá. Pronto. Olha, só que me faltou a caligrafia. gmail.com 972. É pra menores, é esse mesmo. É pra nome nome? É bom que não é, né? E o senhor é de onde? É pra nome nome? Essa daqui mesmo. Oxente, que nome é esse? É pra nome nome? Homenagem do meu pai. Homenagem do seu pai. O tio morreu, sobrou. É, meu pai foi sacana. Como é, meu nome? São é pra Minondas. Isso. Ah, tem um filme com esse nome, né? Mostra que eu provo até que já preciso da hora de ver. Hã? Você mostra só o comprovado do dia. Eita, meu filho, eu já fechei. Peraí, deixa eu ver. Essa era a vida. Eita, pai, finalmente. É pra me dar mais. Pronto, chegou, tudo certo. Sim, vocês sabem, vocês esperam aqui ou eu vocês descem, né? Ah, minha filha, daqui que esses carros andam. Isso é sala do meio da rua. Vai demorar um pouco, eu acho. E ela não é, tá lotado, gente. Vixe, tá tudo tchau. Valeu, tchau, boa noite pra vocês. Não, não vai esquecer, né? Tchau. Ai, caraca, o vazio tá lotado. Quer uma carona? Nossa, quer uma carona até ali?
Cirilanca a gente. Esse aqui é um bar famoso aqui. Eu nem sei como é que tá a medida aí da galera do sistema do horário. Acho que é um barzinho lotado, velho. Vamos procurar aqui na cidade, né? E o bicho tá pegando 10h13 agora. Tô rodando desde as 6, né? Esse hoje eu faço uma live, eu como é que tá o pacote de dados desse mês aí. Pra gente fazer umas lives aí, ver o que acontece. Tomara que não aconteça mais tentativa de assalto, né? Essa lá é. Vou parar um pouquinho aqui. Essa aqui tá rolando aí também. Ver como é que tá aqui. Calor da porra hoje aqui, velho.